Olá, crianças! Bora para nossa aula de educação física de hoje! Bora lá então, que nossa aula hoje é mais que especial, Vamos brincar de pula-fogueira! Para brincar de pula-fogueira, a gente vai construir uma fogueira de brincadeira. A gente pode usar toalha, garrafinha de água, também rolinho de papel higiênico. Vamos lá ver como ficou da tia Patrícia? Então vamos lá, agora construir a nossa fogueira. Eu peguei garrafinhas de água, coloquei uma distante da outra e para completar a minha fogueira eu coloquei uma toalha amarela, simbolizando o fogo. O que nós vamos fazer agora? Agora nós vamos tomar espaço e vamos saltar. Pede para a mamãe colocar a música aí da Pula Fogueira e vamos ver se você consegue fazer. Olha como a tia Patrícia faz. Puxa o fole da sanfona que é pra gente balançar, vem dançar a noite inteira. E continuando a nossa brincadeira agora, vou deixar aqui pra vocês um vídeo de uma música super legal. Acompanhem e façam aí na sua casa. Pula, pula, pipoquinha. Um grande beijo. E a gente se encontra na próxima semana.